maior, Benfica maior. Benfica é este coração. Então, mas tu não, o Pinta Costa não é o teu pai? Não, é o Vieira. O Vieira? Menino. Então tu és, afinal, tu és de Benfica. Já o Benfica até morrer. Até morrer. Afinal muito o Porto, tu andaste a mentir às pessoas. O Porto é um préstamo para a segunda. Para a segunda? Sim. Então tu andaste a enganar todos estes anos as pessoas. Andei. Afinal és de Benfica. Não. Então vá, manda um beijinho ao pessoal do Benfica. Benfica! Viva o Benfica! Glorioso! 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 Já chega! Já chega!